fazer um desafio, já que vocês são fera. Deixa o gostei e se inscreve no canal quando eu contar até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já se inscreveu no canal? Já deu o gostei? Então, bora pro vídeo. Oi, gente, hoje estou aqui com meu amigo Alas. Aleluia! Ele também tem um canal, se inscreve no canal dele, fala o nome do teu canal. O Alas DBR. É esse o nome. Se inscreve no canal dele, da minha mãe. Não se inscreve no canal dele, não. Se inscreve sim. Não. Se deixar eu jogar, eu falo que você quer falar pra se inscrever. Oi, gente, vou deixar ele jogar. Pablo, pra falar pra vocês. Ai, gente, não dá confiança pra ele, não. Dá sim. Dá não. Deixa eu jogar, Caio. Pô, gente, ele tá querendo fazer tudo errado. Aí depois. Não, eu sei. Para apertar. Aí, ó, você tirou. Aí, caraca, gente, sair. Olha o que, que ele tá fazendo. Você, Caio, eu não posso nem apertar um bagulho. Deixa que eu jogo, Caio. Deixa que eu jogo. Deixa que eu jogo, Caio. Ih, cara, a gente não. Não dá pra colocar ali. Vou pegar isso aqui. É pra... Caraca. Condição de repente, né? Caraca. Caiu, deixa eu ver. Eu sei fazer uma história no outro, eu sei. Gente, de novo! Sai a pergunta: qual é o melhor? Qual é o melhor dos filmes? Eu acho que é o Alcim ou o Ian. Vocês não conhecem Ian? É o nosso amigo aqui da vila. Que vila? Morro, fala certo. Ué, condomínio. Condomínio, eu sou burro também. Nossa, eu sou burro. Não, é pra tu pegar isso aqui, coloca aqui. Aí coloca a plantinha aqui. Eu não lembro como é que se joga, gente. Eu jogava muito. É, ele era o rei do Plant vs. Zombies aqui. Só que não. Era eu. Eu era blandão. Blandão. Não. Deixa eu jogar. É pra tu colocar essa planta aqui. Aí coloca essa planta aqui. Aí coloca uma planta aqui. Uma pança. Panta. É uma planta mesmo. É uma planta. Cai. Tá perguntando qual é o melhor. Gente, ele não colocou um negócio ali. Pera. O que eu não coloquei? Eu sou um negócio agora? Não, você é o... Gente, eu tô querendo falar um negócio. Para, assim. Deixa eu jogar. Quê? Gente, o que ele disse? Escreve nos comentários. Gente, não escreve porcaria, não. Escreve sim. Não escreve... Escreve. É a porcaria que eu falei, não. Que você... Você falou porcaria? Não, a porcaria que eu falei. Sai, Caio, deixa eu jogar. Era pra colocar ali, aí já tem dois. Problema. Basta. Agora deixa eu jogar. Eu te chamei de bosta? Chamou sim. Não, cancelo. Não, deixa eu jogar.
Caio! Eu falei essa bosta. Essa bosta. Muito bem ouvir, tá? Para, Caio! Deixa eu jogar. Ele não sabe jogar, gente. Deixa eu jogar. O que que tu falou? Deixa eu jogar. Deixa a porcaria chegar. Deixa a porcaria chegar. Porcaria chegar. É, isso que ele falou. É porcaria chegar. Eita! Idiota! Fica com o meu dono. Sair daqui. É, ninguém sabe. Fala. É minha mãe. Fala, cara. Gente, eu falei que ele ia sair daqui. Nossa, gente.
se a gente ganhar um novo? Gente, vou encerrando o vídeo por aqui. Quem gostou, deixa seu like. E falou! Pera, vou fazer um negócio. Falou, gente!